Olha só quem voltou com mais um produtinho aqui para fazer uma resenha para vocês, falar se vale a pena e tal. Opa, mas já tava me esquecendo. Oi, gente, eu sou a Sara e sejam bem-vindos ao meu canal. Gente, no vídeo de hoje eu tô trazendo para vocês esse produtinho aqui que provavelmente vocês já viram, já conhecem, talvez nunca usaram, mas devem já ter visto em algum lugar, que é esse carimbo para delinear. Esse daqui que eu trouxe para mostrar para vocês é o da Macrylan. Vou mostrar aqui de pertinho para vocês verem como ele é. Ó, Macrylan, tem um Ezinho de esquerdo, D de direito. Olha as pontinhas dele, como que é, ó. É um triângulozinho, tipo de gatinho mesmo. Uma dificuldade que a maioria das pessoas tem, inclusive eu, é fazer um delineado gatinho perfeito, né? Porque às vezes eu vou fazer maquiagem, um lado fica legal, mas na hora de fazer o outro, meu querido, minha querida, não dá certo. Fica um pra cima e o outro fica aqui retinho. E aí você vai fazer o quê? Ou você fica com ele assim mesmo ou você tira. Às vezes você coloca uns cílios postiços porque aí disfarça muito bem. Então o que que acontece? Esse carimbo aqui veio pra facilitar as nossas vidas. Pelo menos é o que promete, né? Será que realmente funciona? Será que realmente vale a pena? Então eu nem testei antes pra eu ter a primeira impressão aqui com vocês, tá bom? Então vambora, né? Chega de enrolação e vamos aos testes. Como vocês já viram, o produtinho é esse. Ele é bem pequenininho aqui, ó. Tamanhozinho bem legal. Essa aqui é a caixinha dele, ó. E aqui fala, carimbo especial para delinear. Vou ler aqui porque talvez tenha algumas dicas aqui pra gente, né? Carimbo especial para delinear da Macrylan, uma empresa brasileira especificamente desenvolvida para fazer delineado gatinho de maneira fácil e rápida. Será? O resultado é um delineado de tamanho e formato idênticos em ambos os olhos e um resultado profissional. É, pra ser, né? Já que os dois são do mesmo tamanho, né? Limpeza e conservação. Para lavar, utilize água fria e seque com uma toalha macia ou papel absorvente. Guarde em local protegido ao sol. Isso. Apenas isso mesmo. Então, sem mais delongas, vamos testar. Ó, tem esses dois ladinhos aqui. Eu separei três tipos de delineadores aqui pra gente poder fazer o teste, que são esses daqui líquidos. Separei esse em gel aqui também e em caneta. Vamos ver qual que fica melhor. Primeiro, deixa eu ver como isso aqui funciona, né? Pegar um espelho aqui pra ajudar. Olho direito. Então é esse. Vou começar com em caneta. Vou preencher aqui, deixa eu ver se eu consigo mostrar pra vocês. Tô vendo nada. Deixa eu pintar e depois mostro. Eu acho que com o delineador em caneta não vai rolar muito, porque o meu tá bem fraquinho. Mas vamos testar, né? No caso, agora eu acho que é só encaixar aqui e carimbar. Vou segurar um pouquinho, né? Porque vai que, né? Vamos ver. Deixa eu mostrar de pertinho pra você. Não pintou tudinho. Assim, ficou retinho, né? Mas não pintou tudo. Mas é porque tá muito fraco. Será que se eu colocar por cima funciona? Vamos ver. Vou pegar esse líquido aqui que vem. Tem mais produto, né? Tá mais molhadinho. Eu acho que com esse vai dar certo. Olha como ficou pretinho, ó. Quer ver? Ó, tá vendo? Vamos tentar por cima aqui, né? Tentar fazer no mesmo lugar, né, gente? Tô com medo. Deu ruim aqui, hein? Não foi no mesmo lugar e também, sei lá, ficou tudo cagado. Vou testar no outro olho aqui com o delineador em gel. Eita. Gente, não. Será que é porque o em gel não dá certo? Que é, hein? Ah, gente, eu esqueci de falar pra vocês o valor dele, né? Esse aqui é em torno de 15 a R$ 20. Então já começa por aí pra você ver se vale a pena e tal, porque é mais ou menos
o preço de um delineador comum, né? Desses baratinhos, né? Claro. Mas eu já vi também deles, quando esse daqui saiu, era mais caro. Não dessa marca, né? Mas assim que eles saíram, era tipo caríssimo. Vou tentar mais uma vez aqui. De primeira, até que deu certo, né? Mas agora vou pegar outro delineador aqui que não é tão molhado quanto o primeiro. Acho que vai dar certo agora. Ó, gente. Mais ou menos. Do jeito que tá aqui agora, a gente teria que vir aqui, ó. E puxar, né? Sei não, hein, gente? Olha, gente, eu preenchi mais ou menos esse lado aqui. Mas a questão é o seguinte, se você fizer com isso aqui e ele não ficar perfeito, você ter que arrumar o gatinho de novo, não vai adiantar nada, já faz tudo direto, né? Mas vamos fazer, vamos, não desista, vamos fazer o outro aqui pra ver se vai ficar pelo menos igual, né? Tem que pegar bem no finzinho aqui, ó, da parte de baixo. Gente, não saiu, tá saindo nada. Será que eu tô fazendo muito devagar? Tem que passar e já vir correndo, será? Vou nem esperar secar, né? Vou vir logo. É, pode ser. Pode ser isso. Tem que, pelo jeito, precisa de um delineador mais molhadinho e já passar e já colocar na hora, porque senão não dá certo. Mas todo jeito podem ver que não fica perfeitinho. Eu vou tentar a última vez. É porque é o seguinte, na caixinha a gente não fala qual delineador que é melhor usar, entendeu? Se é líquido, se é sei lá o quê. É, gente, é isso. Ele faz, só que você vai ter que vir consertando de todo jeito. Não tem como. Ele não vai fazer tudo sozinho. Eu não sei. Eu acho que dá mais trabalho do que se passar sem ele mesmo. Eu vou terminar o vídeo assim, pela metade mesmo, né? A gente fica assim, ó, um lado, né? Cumpre o que promete? Cumpre. Com tanta perfeição e praticidade, facilidade? Não. Então, levem aí na balança. É bem mais prático pegar uma canetinha dessa e fazer um delineado do que passar aqui, vir aqui, aí ele vai ficar falhado ou torto. Aí você tem que consertar de novo. Com esse aqui é bem mais rápido. Então, pra mim não compensa não. Mas, como eu sempre falo, né, gente, na minha opinião, pode ser que você compre e dê super certo pra você. Pode ser também que você veja algum vídeo que a pessoa faz rapidinho lá e fique perfeito. Porém, pra mim aqui, real, fiz junto com vocês aqui, como vocês perceberam, não deu certo. Às vezes até dá certo de primeira, mas depois acaba não sendo tão prático assim. Então é isso, o que vocês acharam? Deixa lá nos comentários pra mim se você compraria, se você já comprou, se você já usou, conhece alguém que já tenha usado. Talvez eu que não soube usar mesmo. Vou tentar usar mais algumas vezes, mas apenas se eu conseguir de primeira mesmo. Porque se eu vou ficar tentando muitas vezes assim usar, eu não, pra mim não vai valer a pena, entendeu? Então, por enquanto, pra mim não vale a pena. Vou tentar usar mais vezes aqui, mas eu acho que não vou aderir assim pra minha vida. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Eu vou ficando por aqui. Um beijo e até o próximo vídeo.